Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Maicon, trazendo mais um vídeo aqui pro canal, galera. Dessa vez é uma notícia ruim aí, né, galera, pro mundo dos games, né? Servidores de Gran Turismo 6 serão fechados. Servidores de Gran Turismo 6 encerrarão em março de 2018, galera. Vamos ler a notícia aqui e comentar um pouco em cima disso, beleza? Já vou assistir, já deixa aquele like agora. Início do vídeo, disso não, já na metade do vídeo, mas deixa agora, entendeu? A Sony Interactive Entertainment e a Polyphony Digital anunciam através de uma publicação no seu website oficial que os servidores de Gran Turismo 6, a última entrada da série de simulação lançada para o PS3, serão encerrados no próximo dia 28 de março de 2018, galera. Caramba, velho, sério isso? Vamos lá, vou continuar lendo aqui. Assim sendo, a partir desse momento, servidores online da comunidade e sala aberta a partida rápida e eventos sazonais deixarão de estar disponível na obra, como óbvio. Vertente offline do jogo continuar ativo e não sofrer alterações. Quer dizer, você vai poder continuar jogando offline normalmente, né? Isso aí é lógico. Se o jogo é seu, se você pagou pelo jogo, você tem que jogar pelo menos offline, né? Se então interessados em adquirir o conteúdo adicional disponível para a obra, mas ainda não fizeram, a Sony fez saber que a distribuição desse conteúdo na PlayStation Store terminará no dia 31 de janeiro, ou seja, poderão adquirir esse após. Quer dizer, o conteúdo adicional do jogo, galera, será possível adquirir até 31, entendeu? De janeiro, né? Depois disso não vai estar mais disponível. O que eu vou comentar sobre isso, cara? Na minha opinião, é lamentável essa atitude da Sony de fechar os servidores. Ela está fechando diversos servidores aí do PS3, isso para obrigar as pessoas a comprarem o seu lixo de PS4. A verdade é essa, seu lixo, porque qualquer animal, qualquer anta sabe que o PS4 foi o videogame mais fraco da Sony, né? E ela tá forçando. Aí depois ela fala, ah, o PS4 vende pra cá. Vende por quê? Porque as atitudes da Sony, né, de enganar os trouxa, né, sinceramente, né, igual eu tava vendo a publicação lá no Facebook, o cara comprou um PS4 e chamou o PS3 de lixo. Entendeu? De repente eu boto a foto aí pra vocês verem, né? O cara comprou o PS4 e chamou o PS3 de lixo. Quer dizer, o PS3, que deu tantos jogos bacana, né? E The Last of Us, Uncharted e diversos jogos, Killzone, muitos jogos que apareceram até no PS3 e que Raven Ray também, que tá detonado aí do canal também, tô detonando ele pro canal, e Beyond Two Souls, são jogos excelentes. Que o PS3 é tão lixo que foi tudo remasterizado e colocado no PS4. Quer dizer, você comprou um PS4 para jogar PS3, né? A verdade é essa. A verdade é essa. Que quem comprou o PS4, o que tá jogando final de ano aí? Tá jogando nada. Pelo menos final de ano de 2017 para 2018, não tá jogando nada. Dependendo da data que você estiver vendo esse vídeo, né? Agora, deixa eu ver a data aqui exata. Estamos em sexta-feira, 29 de dezembro de 2017. Até não sei nenhum jogo até a final. Dessa data aqui, fechamento desse vídeo, lançamento aí exclusivo do PS4 que não seja remaster do PS3. Então quer dizer, a Sony tá cagando para os seus jogadores, tá cagando. Aí se você for ver lá na Microsoft, no Xbox One, no Xbox 360, o Gears, por exemplo, né? Gears que é jogo de 2005, os servidores estão todos ativos no Xbox 360, né? O Gran Turismo 5. Assim que lançou o 6, praticamente eles fecharam os servidores. Aí lançaram o Gran Turismo 6. Né? Assim que a Sony lançou o Gran Turismo Sport, que é uma bosta, foi o pior. Não posso nem falar que é um jogo de corrida, velho. Entendeu? O Gran Turismo 5, galera, no PS3, eu comprei um volante de 27 sabe, só para jogar esse jogo. Entendeu? É um simulador real. A maior franquia que a Sony fez desde o PlayStation 1, que tá viva até agora, né? Eu acho que já morreu, sinceramente, porque esse Gran Turismo Sport aí eu não nem conto como Gran Turismo, e nem a própria Sony conta como Gran Turismo, senão teria colocado Gran Turismo 7, né? Colocou Gran Turismo Sport para não manchar o nome da série, né? Quer dizer, estão fechando aí o Gran Turismo 6, um jogo muito bacana, né?
Jogo muito bacana, não. Um dos melhores jogos que a Sony ofereceu nos seus últimos lançamentos aí, né? E detalhe, aí vem aquela velha história. Por que a Sony não faz retrocompatibilidade? Rodar os jogos de PS3 no, ou de PS2 ou PS1 diretamente no PS4. Por quê? Por causa disso aí. Que ela quer vender os novos títulos. A galera fala assim, 70 milhões de unidades vendidas pelo mundo. Pra quê? Pra isso aí? Falta de respeito com seus jogadores? Quer dizer, eu tenho esse jogo aqui, eu jogava muito mais o 5. Eu tenho o Gran Turismo 5 e o Gran Turismo 6. Eu jogava muito mais o 5, porque o 5, em matéria de conteúdo, eu acho superior ao 6. Eu sempre falo que o Gran Turismo 6 pra mim é uma DLC. Sempre falo isso, mas como foi fechado o servidor, a gente acaba jogando o 6, né? Mais uma da Sony, né? Você vai lá na Microsoft, lá, jogos de Xbox 360 de 2005, ainda estão com o servidor ativo. Aí fechou aqui, a Sony fechou do servidor do PS3. Resistance 2, Killzone e diversos outros servidores. A Sony tá fechando um monte de servidor, agora tá fechando o Gran Turismo 6. Por que ela não investe aí no servidor? Por que ela remasteriza esse jogo? Porque ela já remasterizou um monte de jogo de PS3 mesmo? Aí eu defendo a retrocompatibilidade aí, né? No PS4 por causa disso. É um jogo que eu gosto pra caramba. Se eu quiser jogar uma partida online, eu não vou poder. Entendeu? Por quê? Porque o PS4 tá falido. O PS4 tá falindo a Sony, na minha opinião. Tá falindo. Falindo em matéria de jogo, né? Porque as franquias do PS1, né? A única franquia que eu lembro de cabeça que chegou até o PS4 foi a série Gran Turismo, né? Que foi chamada de Gran Turismo Sport. Nem colocaram 7 porque o jogo foi tão bosta, mano. Teve notas tão baixas Metacritic mundialmente, que não botaram nem o 7, cara. Botaram o Gran Turismo Sport. Galera, vou encerrando o vídeo aqui, galera. Espero que vocês tenham entendido o recado, né? Porque eu sou muito fã da Sony, mas ultimamente, velho, ela tá cagando com os jogadores, ela tá cagando com o seu público, né? Então, ficando por aqui, espero que tenha entendido o recado aí, beleza? Um jogo tão bacana aí que vai marcar saudades de partidas online, né? Fazer o quê, né, Sony? Valeu!